Estamos hoje aqui na inauguração do Hospital Nora Teixeira. Nora, podemos dizer que muito mais do que filantropia, muito mais do que caridade, se inaugura muito mais do que um hospital, se inaugura um novo momento para a solidariedade? Estou muito feliz, hoje um dia assim, maravilhoso para mim, onde a gente inaugura esse hospital no dia em que a Santa Casa faz 220 anos. E eu acho que esse é um exemplo de solidariedade da sociedade, porque são várias famílias envolvidas nesse hospital. Teve a ajuda, teve o apoio, a doação de muitas famílias. É um conjunto. Nessa jornada, desde que tu iniciou com o Luquezio, o que mais te chamou a atenção foi esse engajamento que tu conseguiu fazer com que as pessoas se sentissem felizes em doar? Eu acho que o projeto era um projeto muito bom, onde a gente conseguia comprovar para as famílias a sustentabilidade, né? Que a gente ia conseguir arrecadar por ano com esse hospital, em média 70, 80, podendo chegar até 100 milhões por ano. E esses 100 milhões vai direto para o SUS. Então eu acho que as famílias viram o quanto elas poderiam melhorar a vida das pessoas. Pergunta para finalizar, tu está te sentindo realizado ou feliz? Olha, as duas coisas, muito realizada e muito feliz. E pronta para o próximo projeto. Que o universo conspire a favor de mais projetos. Obrigado. Verdade, muito obrigada. Doutor Fernando Luquezio hoje, uma data emblemática, histórica, emocionante. Eu estou arrepiado de estar aqui nesse momento. Muito mais do que filantropia, muito mais do que caridade. É um novo olhar, se inaugura muito mais do que um hospital. Se inaugura um tempo de solidariedade, não é isso? Não tem a menor dúvida. O Rio Grande não vai ser o mesmo depois disso. Porque de um grupo de pessoas surgiu um hospital de 15 andares que vai viabilizar 1 milhão de atendimentos por ano de gaúchos, carentes, que não têm acesso a planos de saúde, etc. O nosso objetivo aqui realmente é viabilizar o nosso SUS, que nos dá um débito anual de 150 milhões e que nós vamos cobrir com o faturamento desse hospital. Então, isso é extremamente importante para nós. Santa Casa está vivendo hoje um grande momento, grande momento. Doutor Fernando, a minha ficha não caiu e a sua já caiu vendo isso hoje, aqui hoje? Eu fico emocionado. Hoje de manhã, eu acordei e pensei, não preciso ir lá, está pronto, está tudo pronto. Aí me dei conta que eu tinha que vir aqui para curtir esse momento, ter essa emoção de ver vocês todos aqui conosco nessa hora. E a OSPO hoje aqui, o presidente é o seu colega, o Gilberto Schwartz, né? Que momento, que dia, que... eu não sei, de arrepiar, né? De arrepiar. Eu estou muito satisfeito. É uma contribuição, um legado que nós estamos deixando para o Estado. E é um legado que vai durar, porque a Santa Casa... E tem atividade ininterrupta há 220 anos, Serginho. Bom, nós vamos ter 220 anos pela frente com essa marca. Isso vai mudar completamente a nossa medicina do Rio Grande do Sul. Doutor Luquezio, assim, ó, um hospital inaugurado é um case. Esse novo olhar de solidariedade é um case. Mas o engajamento é que chama a atenção. Esse engajamento que as pessoas estão felizes de doar. Sim. É um engajamento praticamente espontâneo. Ninguém disse não para mim e para a Nora. Ninguém disse não. Eu soube até gente que botou a mais. Sim, teve gente que depois, até surpresas. Replicou. De repente sobrou um andar e um sujeito que estava conosco numa reunião diz assim, é meu. Disse, como assim? É meu. Assumiu o andar. Uma sensação de missão cumprida? Ah, completamente. Completamente. Estou... indo para casa hoje, dormir em paz. Vou provavelmente dormir o número de horas que não consegui dormir nesse período, que foi um período pesado. São 3 anos ininterruptos de trabalho. Que Deus ilumine os seus caminhos. Obrigado, Serginho. Estamos hoje aqui na inauguração do Hospital Nora Teixeira. E o grande destaque é a presença da OSPA e do seu presidente da OSPA, que por coincidência também é médico, Dr. Gilberto Schwartz. Podemos dizer que muito mais do que filantropia, muito mais do que caridade, se inaugura um novo tempo de solidariedade em Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul, não é isso? Eu acho que não tem nada mais lindo e mais simbólico do que a inauguração de um novo hospital. E esse hospital, estrategicamente, não só vai cuidar da sua função
inicial, que seria cuidar de convênios e pacientes privados, mas também vai ser a fonte de receita para cobrir os déficits da instituição no atendimento dos pacientes do SUS. É a grande dor de cabeça da então é um grande acontecimento. Eu acho que a nossa sociedade está toda de parabéns. Nós estamos inaugurando um novo tempo de solidariedade, um novo tempo na saúde, e a sua palestra na Federação também foi emblemática, né? Olha, eu acho que eu estava tão bem acompanhado pelo Fernando Luquez e a Mayra Kalef que tudo fica mais fácil. Uma mensagem para a Nora, que ela capitaneou esse movimento que está gerando um novo olhar de solidariedade, que chamou a atenção, esse engajamento de todos. As pessoas doavam e agradeciam por estar doando. Que momento, né? A Nora deve pensar, na minha opinião, que quando os netinhos dela forem adultos, eles vão passar por essa instituição e vão ver o nome da vovó. Isso fica para sempre. É algo maravilhoso. Doutor Gilberto, só para finalizar, e a OSPA entra para a história da inauguração hoje aqui? Com o maior prazer. E a coincidência, o senhor médico e presidente da OSPA. É um grande prazer e uma honra. Doutor Carlos Schwartzman aqui. Um momento emblemático, histórico para a saúde do estado do Rio Grande do Sul. Um momento, um novo momento, muito mais do que caridade, muito mais do que filantropia. Um novo momento para a solidariedade, não é isso? Olha, realmente é um momento histórico. A Santa Casa hoje faz 220 anos. É uma instituição a cada 10 mil que comemora essa data. E hoje nós estamos aqui reunidos graças a generosidade e a filantropia de Nora Teixeira e Grandene e outras famílias. É uma coisa que está acontecendo no nosso hospital inimaginável. O Rio Grande do Sul, nosso estado, está de parabéns por esse grande acontecimento. Sirvam as façanhas de todos envolvidos aqui, de modelo a toda a terra. É óbvio que é um grupo de pessoas, a direção que se empenhou, várias famílias contribuíram. É um fantástico que está acontecendo. Muito grande da OSPA está tocando aqui. Bah. O presidente, ser conhecido, médico e seu irmão. O presidente é um sujeito. O presidente, ele vive num outro tempo. Ele está 200 anos na nossa frente. No seio familiar é conhecido como Leonardo da Vinci. Obrigado, doutor Carlos. Saúde, saúde para nós todos. Obrigado, Serginho. Estamos hoje aqui na inauguração do Hospital Nora Teixeira e estamos aqui com o responsável por essa obra. Por esse momento, um momento muito mais do que caridade, um momento muito mais do que as pessoas de doação. É um momento, se inaugura mais do que um hospital, se inaugura um momento de solidariedade, um engajamento da sociedade como um todo. E o grande responsável aqui por essa obra, por esse novo momento da saúde, é a construtora Tedesco, Pedro Tedesco Silber. Silber, a emoção hoje de estar entrando para a história do estado do Rio Grande do Sul como um novo divisor de águas para a saúde. Bom, boa tarde. Para nós realmente é um momento bastante relevante, muito importante nós podermos estar aqui na condição de responsáveis técnicos pela construção desse grandioso projeto para a saúde não só de Porto Alegre, mas do Rio Grande do Sul e do Brasil. Pedro, hoje seria um dia especial aqui para o teu avô, né? Eu acredito que sim, até porque a empresa esse ano completou 75 anos, que é um marco extremamente relevante e que eu tenho a felicidade, a satisfação e a honra de poder estar dando sequência a essa história da Tedesco no segmento de construção civil. Nós te conhecemos de longa data, mas a gente viu que tu herdou o DNA do teu avô e provavelmente ele, tijolo por tijolo, ele devia estar presente aqui e hoje ele deve estar presente nesse momento aqui, nesse novo momento de solidariedade do estado do Rio Grande do Sul, não é isso? Olha, eu fico até tocado com as tuas palavras, né? E eu acredito que sim, eu acho que a gente procura em cada momento, cada gesto, cada processo nosso, cada obra, cada projeto, enfim, levar adiante com muita honra esse legado. Mas eu acredito que o avô nesse aqui, ele ficou de plantão, hein? Eu acho que ele está sempre de plantão. Que sirvam as façanhas da construtora Tedesco, hoje aqui, sobre a liderança
Pedro Tedesco Silber, de Modelo Tudo da Terra. Muito obrigado. Obrigado. Inauguração do Hospital Nora Teixeira, muito mais do que inaugurar um hospital, é um novo momento de solidariedade que os gaúchos, os empresários hoje inauguram, não é isso? É certo. A Santa Casa é uma, fazendo hoje 220 anos, é uma unidade de medicina que tem prestado serviços inestimáveis. E nessa etapa de mais um avanço dela e mais um, além de prestar grandes serviços das últimas tecnologias em medicina, ainda contribuirá muito com as finanças da própria Santa Casa para dar subsídio para os atendimentos de SUS. Então, contribuir com um investimento desses não é nenhuma doação. Isso é um investimento que vai ficar praticamente ad eterno. Mais um corpo de médicos dedicados como tem a Santa Casa, teremos um sucesso e um benefício social inestimável. Isso que nos deixa feliz em ter podido participar desse empreendimento. Irineu, durante a coletiva que a Nora Teixeira concedeu na terça-feira, ela falou sobre a tua história, como é que tu chegou a ser um investidor. É uma história comovente. Vamos falar para o senador aqui como é que começou, surgiu esse momento. Não, esse momento. Eu citei lá numa fala que eu fiz no momento da doação que eu comecei num negócio e fui crescendo com ele. Então, se o universo e a sociedade me permitiu que eu crescesse no meu negócio, em determinado momento é justo que eu retribua para a sociedade, né? Mas aí eu acho que, não sei que história ela contou. Mas no setor de oncologia. O setor de oncologia. O filho teve um problema e tu em agradecimento. Não, na verdade nem foi, porque a minha filha já foi tratada, ela já está bem. E a verdade que foi a contribuição que a gente deu foi realmente porque a gente tinha vontade de poder contribuir com a sociedade nessas coisas maiores, onde você possa ajudar os menos favorecidos na vida. E esse que é o movimento. A minha filha realmente teve um problema de oncologia já faz anos, mas já superou, né? Então não é uma vinculação a isso propriamente. Senador, uma história emblemática aqui do investidor aqui, do Nora Teixeira. Muito importante, já agradecemos, ele também falou, nos 220 anos, não podia ter um momento melhor quando a Santa Casa completa 220 anos para fazer a inauguração desse complexo para a sociedade gaúcha e brasileira. Não é apenas os gaúchos do interior ou da capital que vêm hoje ao Santa Casa. De todo o Brasil nós temos várias especialidades que a Santa Casa está servindo, o Rio Grande e também o Brasil. Parabéns. Irineu, só nos resta então uma frase do nosso hino, que sirvam as tuas façanhas e de todos os investidores aqui, inaugurando esse novo momento que é de solidariedade, de Modelo a Toda a Terra. Muito obrigado. Obrigado. Ricardo Cecêgolo hoje aqui prestigiando a inauguração do Hospital Nora Teixeira, muito mais do que inaugurando um hospital, inaugurando um novo momento, muito mais do que um novo momento que não é de filantropia, não é de caridade, é um novo momento de solidariedade e um engajamento da sociedade como um todo, né? É, o que estamos vendo aqui, a conclusão do Hospital Nora Teixeira, é o ápice da solidariedade, é o ápice da benemerência que pessoas com posse, mas com espírito benemerente, contribuíram para a construção. Aqui hoje está o melhor complexo de hospital do sul do Brasil. Então, tudo isso é graças à benemerência e graças também à diretoria da Santa Casa, diretoria administrativa, o nosso provedor, doutor Alfredo. Fala que correspondeu os anseios dos empresários também de transparência na apresentação das contas. É uma coisa assim, eu fui nomeado irmão da Santa Casa há pouco tempo e estou assim maravilhado com a forma de gestão da direção da Santa Casa. É muito competente. Uma mensagem para a Nora que capitaneou, que foi a capitã desse time que hoje está entregando o Hospital Nora Teixeira. É só pedir as bênçãos de Deus para ela,
em nome da população de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, agradecer a ela, ao Alexandre e a todos os outros que colaboraram. Que o universo conspire a favor de todos que, de uma forma direta ou indireta, participaram desse grande empreendimento aqui para a saúde. Exatamente, porque a gente não leva nada desse mundo. O que vale são esses atos, essas obras, em prol do bem-estar da nossa população. A inauguração do Hospital Nora Teixeira, o grande destaque aqui, a presença do médico, o doutor Antônio Calil. Calil, uma sensação de missão cumprida, uma sensação de que o braço ficou do tamanho que precisa para salvar vidas e proteger as pessoas? Sem dúvida. É um sonho até maior do que a gente imaginava, né? Quando nós pensamos a nova Santa Casa, não imaginávamos que ia ficar algo tão grandioso assim. Mas além da grandiosidade em termos de beleza, o hospital é extremamente bem aparelhado para que a gente possa salvar muitas vidas com nova tecnologia. Sem dúvida, é um grande avanço para nós. Cartão de visita para a saúde? Sem dúvida, sem dúvida. Um grande cartão de visita para Porto Alegre, para o Rio Grande do Sul e para todo o Brasil. Certamente nós vamos ter pacientes de todos os estados. Obrigado, Calil. Grande abraço. Estamos hoje aqui na inauguração do Hospital Nora Teixeira. Muito mais do que uma filantropia, muito mais do que caridade. É um novo olhar para a solidariedade. Muito feliz de ver a missão da família ter conseguido esse case aqui. Ah, eu estou muito orgulhosa da minha irmã. Eu acho que realmente foi uma coisa, projeto de toda a Santa Casa, né? Mas que ela, enfim, se envolveu um monte, batalhou muito, além de ter feito uma doação muito importante, conseguiu também, sabe, com isso mostrar, exatamente, mostrar que as pessoas têm que doar o que podem, o que não podem. Tu viu? Esse hospital agora vai dar total sustentabilidade para o SUS, vai ajudar, né, a sustentar o SUS. Então eu acho que eu estou muito orgulhosa disso. Uma sensação de missão cumprida da família? Sim, sim. Acho que realmente isso é maravilhoso. Deixa eu fazer uma pergunta aqui. Assim, um hospital é um case. Solidariedade é um case. Mas o engajamento da sociedade, como a família de vocês conseguiu fazer esse engajamento, é que é o grande case disso aqui, não é isso? É, eu acho que realmente. Acho que a Nora tomou a frente e realmente conseguiu fazer com que as pessoas mudassem um pouco a maneira de, né, de pensar e tal, e resolvesse investir e contribuir. Isso aí vai nos ajudar muito a nossa cidade. Sirva as façanhas da tua família e de todos de modelo toda a terra. Ai, muito obrigada, querido. Inauguração do Hospital Nora Teixeira, o grande destaque é a presença da Cristina Gadelha, do Grupo Pampa. Uma mensagem para esse novo momento, muito mais do que filantropia, muito mais do que caridade, é um novo olhar para a solidariedade, não é isso, Cristina? Exatamente, um novo olhar, um belíssimo exemplo de solidariedade, de amor ao próximo, e que a gente possa, a partir desse exemplo, ver outras pessoas, né, seja como cada um pode, fazendo o seu melhor e ajudando o próximo. Obrigado. Obrigada. Vida longa ao Hospital Nora Teixeira e vida longa ao Grupo Pampa. Muito obrigada. Marisoto, hoje aqui a Saba participando como protagonista, entrando para a história da inauguração do Hospital Nora Teixeira. Muito mais do que um hospital, é inaugurando um momento histórico de solidariedade no estado do Rio Grande do Sul. Boa tarde. Ah, realmente é muito emocionante para você que acompanha as aulas ver a magnitude desse empreendimento. Está todo mundo orgulhoso, as pessoas envolvidas. Aliás, a Saba está representada aqui com o vice-presidente da Saba, o doutor Carlinhos, que trabalha aqui. Carlos Schwartzman e o irmão vai participar, que é médico Schwartz, também. Exatamente. E uma OSPA, que é o presidente da OSPA. Exatamente, mas eu posso te dizer que Porto Alegre está de parabéns. Eu acho que não tem palavras para ver a magnitude desse empreendimento. Parabéns a Porto Alegre e, em especial, às provedoras da Santa Casa. Vida longa ao Hospital Nora Teixeira e vida longa à Saba. Obrigado. Muito obrigado. Prazer em estar contigo. Um abraço. Pequeno, um momento emblemático e histórico para a saúde de Porto Alegre, não é isso? É, eu, como filho de médico, ligado a, desde pequeno, essa área, nunca vi nada parecido com isso. E o Rio Grande do Sul está de parabéns. Podemos dizer que muito mais do que caridade, muito mais do que filantropia, é um novo olhar para a solidariedade, né? É uma nova maneira da sociedade começar a se movimentar para que as coisas melhorem e aconteçam para todo mundo.
Vida longa ao Hospital Nora Teixeira. Teixeira. Obrigado. Obrigado, muito obrigado. Inauguração do Hospital Nora Teixeira, o grande destaque, mais uma vez, para recepcionar as pessoas, receber as pessoas, celebrar um momento emblemático e histórico da saúde. Estou aqui com o Nelson Ramalho, da Mulibuni. Nelson, vocês serem escolhidos, isso aí é um privilégio, isso é um case. Como é que tu considera de poder hoje estar participando dessa história da inauguração do Hospital Nora Teixeira? Isso são colheitas de muitos anos, né, Sérgio? Hoje a gente se sente assim extremamente orgulhosos de estarmos num momento tão bonito para a cidade e significativo. A Nora, o Alexandre e outras famílias estão deixando um legado que vai ficar por muitos e muitos anos para a nossa cidade. E hoje estar participando desse dia, para nós, entra fruto de entrar um pouco para a história junto com o pessoal aí. Então entra, estamos muito orgulhosos. Entra para a história da saúde, entra para a história da solidariedade, entra para um novo olhar de mundo e de vida, não é isso? Isso, na verdade, é uma grande demonstração que você pode usar o seu poder, o seu capital, a sua influência, para poder trazer outros para o bem, para poder fazer o auxílio e fazer com que a nossa sociedade cresça cada vez mais. Vida longa ao Mulibuni, vida longa ao Hospital Nora Teixeira. Muito obrigado. Muito obrigado a você, Sérgio. Um grande abraço. Estamos hoje aqui na inauguração, na celebração do Hospital Nora Teixeira. O grande destaque é a presença do Luiz Mariatti, que é diretor de operações e recursos humanos da casa. Hoje é um momento de um novo tempo, um tempo onde não é filantropia, não é caridade, é um movimento de solidariedade. Se inaugura hoje mais do que um hospital, um conceito e um momento de solidariedade inteligente, moderna e inovadora, não é isso? É isso, 220 anos depois, né, da pedra fundamental da Santa Casa, ela continua reafirmando a sua missão, né, de atender a sociedade, mas nesse momento nós de fato inauguramos uma nova condição de prestação de serviços à sociedade, através de uma instituição que atenderá prioritariamente pacientes de convênio e privados, mas que terão como missão, e no final, né, no resultado, gerar recursos para a sustentabilidade do SUS e para a perenidade da nossa instituição. Então esse é um momento assim, que realmente dá muito orgulho para nós. Você quer dizer que é um divisor de águas? Nós temos falado muito isso na direção executiva, né? Se a gente poderia chamar de divisor de águas. Nós já tivemos lá nos anos 30, né? 1930, um momento muito interessante, quando o Hospital São Francisco também foi construído com essa condição. Mas com esse conceito. Mas o que a gente percebe agora é que a gente conseguiu criar, com toda essa articulação da Nora, das nossas lideranças aqui, do Alexandre, enfim, conseguir criar um clima de engajamento e de muita gratidão. É muito incrível ver que as pessoas, elas agradecem os nossos doadores ao poderem participar. Né? É um ato realmente de muito amor, obrigado, de muita solidariedade. Obrigado por estar dando. Obrigado por estar participando, obrigado por estar podendo contribuir para a melhoria da qualidade das condições de vida das pessoas. Então, realmente a gente pode dizer que sim, é um divisor de águas. Assim, ó, inaugurar um hospital é algo assim, é um case. Agora, muito mais do que isso, é um novo momento que se inaugura em Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul. É um engajamento da sociedade em torno de uma missão que é salvar vidas, cuidar de pessoas, não é isso? É isso. A Santa Casa é um dos maiores prestadores de serviço sistema único do Brasil, né? É o quinto maior prestador de serviço do SUS do Brasil, é o quarto maior financiador do Sistema Único de Saúde no Brasil. Então, assim, o que a gente vai fazer é continuar, né, mantendo cada vez mais forte os nossos serviços e a melhor prestação de serviço para a sociedade. A gente está muito feliz com esse momento e Luiz, seguimos em frente. Muito obrigado. De arrepiar? Chegou um pouquinho, sim. Nesse momento é lindo, né? O hino é algo, é um presságio diferente, né? A gente está muito feliz. Muito obrigado aí pela oportunidade. Estamos hoje aqui na inauguração do Hospital Nora Teixeira. Muito mais do que filantropia, muito mais que caridade, é um novo momento
um novo olhar para a solidariedade em Porto Alegre, na capital dos gaúchos e no estado do Rio Grande do Sul. Cláudio Bier, presidente do Siemens, vice-presidente da Fiergs, e hoje estava também lá na Fiergs, no engajamento para a reconstrução dos municípios que tiveram danos profundos durante as estiagens e também, principalmente, durante as enchentes e os ciclones. Não é isso, Cláudio Bier? É isso, Sérgio. Só esqueceu na tua fala dizer uma coisa que, para mim, é o mais importante de tudo. Colaboradores e investidores que eu ia deixar para depois. Eu sou o irmão mesário da Santa Casa e tive a honra de ser convidado pelo provedor para ser um dos três membros da comissão que acompanhou a construção do Hotel Nora Teixeira, do Hospital Nora Teixeira. É uma coisa que me honrou muito e eu já recebi muitas homenagens na vida, tu me acompanha há muito tempo, mas o fato de poder estar aqui, esse destaque, esse protagonismo, de estar aqui ajudando a Santa Casa, ajudando as pessoas carentes, isso aí me enobrece muito. Eu estou muito satisfeito e hoje para mim é um grande dia. Eu acompanhei esse hospital desde o lançamento da pedra fundamental, tijolo por tijolo. Que sirvam as façanhas do Hospital Nona Teixeira e de toda esse time por trás aqui de empresários, de pessoas que usaram, que foram os anônimos, mas que foram protagonistas de Modelo Alto da Terra. Obrigado, Cláudio. Obrigado, Sérgio. Eu que te agradeço. Um abraço e que o nosso Hospital Nora Teixeira traga muitas e muitas alegrias para todos os porto-alegrenses e rio-grandenses.